beleza? Aqui é o Luiz, trazendo mais um vídeo aqui no canal. Rapaziada, eu passei um tempo aí sem postar vídeo porque eu tava doente, beleza? Sem postar vídeo longo assim. Eu tava muito doente. Tava tendo até calafrio. Daí, rapaziada, agora eu voltei com esse joguinho aqui. Muito bom, muito bom. Ó. Nossa, velho. Olha, meu amigo. Eu não conheço. Mano, assim, ele não é meu amigo. Mas ele tá me ajudando a passar de fase, porque eu e ele nós tá usando esse personagem aqui. Não, velho. Vai. Isso. Cadê? Deve ter caído. Achei um hobby secreto. Deixa eu ver como é que parou naquele hobby. Tem como, velho? Tá. Então, será que é ele? Ele não sei das quantas. Ele. Rapaziada, vocês viram o último vídeo que eu postei? Aquele vídeo tá me ajudando muito a bater 50 inscritos. Ah! Não, velho! Como? Quando eu bater 50 inscritos, eu vou fazendo a livezinha, aí. Daí vai ser uma live. Beleza? Oh, meu Deus! Vai ser uma live aceitando a amizade no Roblox. Ó, rapaziada, eu vou entrar na live. Vou pedir ajuda de umas pessoas que eu não sei se na live tem como gravar vídeo assim, jogando, tá? Eu não sei. Não vou negar que eu não sei se dá no celular. Daí no início da live eu vou pedir pra vocês ajuda, beleza? Se não der, eu vou ter que não fazer live, beleza? Qualquer coisa você chama e fala aqui pelo chat, beleza? Pelo chat. Bora lá, amigo. Vamos, você é um amigo. Elias. Não, Elias. Eu e tu, nós morreu. Elias. E não tem ninguém com o nome de Elias. Killer aqui. Hip in the R. Elias. Pô, Elias, nem pra tu aceitar, Elias. Nossa! Vai. Não! Quanto tempo dura essa tortura voluntária? 1h30, se não me engano. 1h30? Vamos lá, galera. Vocês podem ver que eu tô gravando um vídeo agora muito mais feliz, porque eu melhorei. Tá, galera? Vamos lá. Bora, Elias. Acho que Elias deve ser inscrito do canal, rapaz. Não, assim, meu canal é pequeno, mas pelo amor de Deus, pra ele tá me ajudando assim, deve ser bem inscrito. Não! Poxa. Acho que na próxima vai eu na frente, que eu sei como é que eu faço ali. Nossa. Rapaziada, sim, eu não tô fazendo parkour. Eu tô fazendo parkour secreto, tá? Olha, depois do secreto que eu vou pra esse normal aqui, que eu já sei até umas bolinhas aí. Rapaziada, se vocês escutarem barulho na TV, é por causa do... É por causa que minha TV tá ligada. Daí tá passando sessão da tarde na Globo. Beleza, galera?
Nossa, olha como é que o cara... Oh, meu Deus! Nossa, já ia gritar. É nosso? Por que temos um cachorro? Bora, galera. Por que temos um cachorro? Volta, Elias! O Menderson disse que a agressividade do tumor é preocupante. Bora. Ai! Cá! Você se sub... Aê! Ele sabe do hack. Bora. A molera... Mas isso é um jumento, velho. A molera de graça. Meu Deus! Eu vou pegar a nuvem, velho. A nuvem. Meu Deus! Agora eu vou zerar. Eu vou zerar o jogo só voando na nuvem, rapaziada. Vocês vão ver. Eu vou virar tipo admin, rapaziada. 4 meses de Olha. radioterapia com O cabo não tem nem cabelo. Model broto de Irate. Pelo amor de Deus. Model broto de Irate. Model broto de Irate. Nossa, velho. Meu boneco agora pula muito. Foi tudo de uma vez. Rapaziada, nossa, velho. Filme triste passando na TV. Não pode, não, velho. Aí eu vou chorar, mano. Filme triste, mano. Vai fazer eu chorar. Quem foi que me bater? Rapaziada. Ó, eu não vou falar meu nick nesse vídeo. Que no meu vídeo pedindo minha Dragonfly. Pedindo não. Pedindo alguém pra fazer trade comigo pra eu ganhar uma Dragonfly, um Raccoon. Vocês viram lá que eu mostrei até meu nick. Ele já vai estar melhor em agosto. Eu vou usar até o Goku. Nossa! O que podemos fazer por vocês? Oxi. Oi. Tum. Desculpa. Peguei trânsito. Oi? Oi? Oh. Cadê o Caio? Oi. Suja de ouro. Esse ambiente tá mais difícil. Oi. Sobre ele. Tá legal. Bom, qual é o plano? Acho que eles querem um casamento incrível. Bora lá, galera. Chegar no final. O mais cedo possível. Reunir todo mundo. Eu não sabia que Servir comida era gostosa. tudo fácil. Fazer uma festa especial pra eles. Cheguei. Acho que isso seria fantástico. Seria mesmo. Seria Ah, incrível. bom dia. Agora como? Completou. Ai, que doido. Mantenha pra sempre. Quê? Ah, tá. Mantenha pra sempre. Pra mim que ele tinha falado assim. Fique essa skin pra você pra sempre. Chega, bicho. Que é isso? Seu quieto. Vamos lá fazer o golpe secreto. Oxi. Elite, papai. Quase, galerinha. Quase, galerinha, que eu morro, galerinha. Vamos lá, galerinha. Meu Deus, eu tô parecendo um retardado, galerinha. Falei assim, galerinha. Falando galerinha que nem um bebezinho. Então... Calma! Cautela! Oxi. Oxi. Tô maluco. Rapaziada, eu até falei, tô maluco, rapaz. Rapaziada, se vocês verem eu falando tô maluco, é porque eu tô maluco mesmo. Eu falei mesmo assim, ó, tô maluco. Não seja, galera, eu não tô maluco.
Eu não tô maluco! Ah! Eu vou levar minha sua. Por que você deixa a bola? Óleo de bronzear. A bola quase não pula, quase não anda. Peguei. Você é louco. Fiquei com raiva também. Saitão. Tá. Ok. Que foi? Oxi! Sabe que a grana de vocês está curta Laguei. para tratamento médico, mas podem realizar seus sonhos. Então, alguns de nós acham que precisam da sua permissão, mas não podem mudar. Meio que já Ah, meu Deus, tem o Satoru. Rapaziada, pra quem não sabe, eu sou muito fã de One Piece. Muito fã de One Piece. Ah, eu peguei. Já fizemos as contas. $20 vão cobrir os custos. Só isso. Rapaziada, pra vocês não sabem, eu sou muito fã de One Piece. É demais. Esse bicho aqui. Ficar de Tanjiro. Vai isso aqui, ó. E farmar 30 vitórias. Na próxima vez eu vou pelo lado de fora. Pelo lado direito eu não vi isso. A gente fica lisonjeado, mas acho impossível. E cara. E cara. E cara. Cola, tiozão. Vou pelo lado de fora. A gente vai conseguir. Maria I. Maria A. Maria A. Maria A. Manda ver. Não. Não. Isso. Bora, galera. Vamos, galerinha. Poxa, que lagado. Ah, tá. Eu já cheguei no final. Não. Meu Deus. Foi. Terceira vitória. Quê? Foi. Eu não conheço esse cara. Eu não. Ah, meu Deus! Galera, na verdade o poder dos caras fica em cima da cabeça, ou seja, o Satoru é... Não, pra mim que era o nome que ficava embaixo, que era. Ah não, mano. Ah não. Não. 3 vitórias. É pulo. Oxi! Não, espera aí. Como a gente pode agradecer por isso? Porque Mas, isso é tão generoso. quem é que faz isso? O Satoru. Vamos cuidar da comida sozinhos. Não. O sol é chefe. Isso vai facilitar minha vida. Vamos falar das bebidas. Coquetéis no terraço. Vocês vão precisar de um drink especial. Quem topa uma degustação hoje? Aham, eu também. Ansiosa. Ai, Deus. Tem mais disso aqui? Calma. Prontas? Ai. Vamos lá. Vamos lá, galera. Voar. Além disso, ele tá muito assim. Eu falei, vou ter que cumprir.
Eu falei que eu ia, depois que eu terminasse aquele hobby, eu ia vir aqui fazer esse hobby, né? Falei, vou cumprir, pai. Falei, vou cumprir, beleza? Vai ser rápido, vai. Eu vou cumprir. Assim. Poxa. Só no hackzinho. Poxa. Olha o hackzinho. Olha o hackzinho, galera. Olha. Olha. Olha o hack. Pera aí. Rapaziada, que fez jogar esse jogo, usa esse hackzinho. Foi. Bora. Bora. Cuidado com os trolls. Isso. Ah. Desculpa, mano. Eu não queria fazer isso. Foi sem querer. Eu não sabia que o troll era no botão, véi. Desculpa, mano. Na moral, véi. Só mais alguns dias, cara. Então... Matei de novo. Essa aqui eu matei, porque ele tava matando vários caras ali. Puxa. Rapaziada, eu descobri que os vermelhos, se a gente tocar, a gente morre, pô. Rapaziada, eu vou ter que terminar o vídeo por aqui, beleza? Rapaz, eu tô com muita raiva. Ai, bicho feio. Ai, boneco feio. Esse jogo tem muito troll, velho. Que troll no começo. Tô ficando lá. Sem ninguém pra vir aqui. E essa foi a... Deixa eu ver. Para. Ele quer la patata, pala, palata, tala, patala, latada. Chapulete, chapulete. Ó! Lasco. Me lasquei. Me lasquei. Tocou. Meu Deus. Help me. Help me, bro. O cara ficou vivo, mano. Meu Deus. E não, galera. Eu não pesquisei esses hacks. É que eu sou pro player. De parkour mesmo. Eu não tô brincando, galera. Eu dei meia volta. Ah! Eu dei meia volta, mas... Fui pra frente, eu não sei. Rapaziada. Tá bom. Eu cansei. Então vou roubar. Me desculpem, galera. Não tenho que roubar. Se eu não roubar, não sou eu. E vamos lá. Subir. Eu tava no amarelinho. Eu nem vou subir muito, eu vou só para aqui. Vou parar. Daqui. Isso. Olha. Eu já soltei. Sim. Deus. Põe. Nem fico com tanta raiva assim.
posso roubar. Cuidado, isso pode acelerar. Tô nem aí. Aqui o acelerar. Tome teu acelerar. Oi. Oi. Olha onde eu tenho que chegar pra poder pegar o meu primeiro tapa. Eu ainda tenho que pagar. Você é louco. Já. Bora lá, galera. Bora, galera. Achei! Era vermelho. Ai, caraca, eu não lembro, véi. Onde foi que eu tinha coisado? Eu acho que foi no azul, não foi? Acho que foi, galera, no azul. Torçam pra que seja. Ó, que? Eu paguei a de mim. Um lock. O que é um lock? É desbloqueio, né? Ah, desbloqueio. Lock. Ai, tica, tá. Rapaziada, vocês tiveram que me ajudar, galera. Eu nunca tive um Robux. Tá bom, galera? É sério, eu não tô brincando. E depois, galera, quando eu começar a jogar no tablet, Peraí. Não tô entendendo. Acho que foi naquele azul. Eu não lembro de ter passado por aqui. Então foi no azul de baixo. Ui. Peraí, galera. Fui fazer carinho na minha gatinha. Caraca, galera. Esse filme é muito triste que eu tô vendo. O filme que tá passando na sessão da tarde. Galera, deixa aqui no chat também se vocês gostam da sessão da tarde. Posso ser bem sincero, eu gosto muito. Ui. Meu Deus, calma. Como assim? Aquele negócio não dá som. Rapaziada, eu perdi a paciência, eu vou subir pro nível verde. Não, pro nível vermelho, que eu tava no verde. Subir pra cá. Vamos lá. Expressão. Oh! Tá. Ah, não. Peraí que eu tenho que ver o que eu tenho aqui nessa parte. Mova-se com a... Ah, muito fácil. Meu Deus! Meu Deus! Meu Senhor! Me ajuda! Por favor. É 4h36, ó. Meu Deus, rapaziada, eu tava falando com minha vozinha, rapaziada. Eu não tava aqui. Tava ali. Ui, um outro ali também. Ui. Ui. Que? Beleza, eu lembro que eu tava na parte de areia. Tá bom. A gente sabia que era difícil. Goku. Oi, eu sou o Goku. Eu vou subindo como Goku, mas depois deixa bem que eu mudo. Não cabe a você escolher o que eu faço. O que eu faço? Cabe a mim? Não, sozinho. Agora não vai.
Bora. Meu! Ok. Sol, você... Sol. Carne de sol. No filme, rapaziada, o nome do cara é Sol. Sol de sol, sol de carne de sol, sol de nome de cachorro. Ai, quanto? 36. Ui. Ah, galera, agora eu aprendi a controlar. Galera, minha gata tá rascando minha bolsa. Se eu dissesse, vocês nem acreditam. Acabei de empurrar ela. A gata rasgando minha bolsa. Esqueci o nome. É minha. Caraca, velho, como é que é o nome? Minha. Roblox. Quando chegasse a hora de agir, Cê é louco. por favor, por sua palavra. Minha roupa. Minha roupa. Não lembro, velho, o nome. Minha bolsa. Esse nível aqui do roxo tá difícil. Vou dar uma roubadinha. Beleza, galera? Ó, vocês podem ver que eu sou diferente do Felipe Neto. Eu roubo e falo quando eu roubo. Tá vendo? Eu tô roubando aqui. Já tô na última fase, roubando. Sou muito diferente do Felipe Neto. Daí agora vai chegar escrito do Felipe Neto falando: ai, Lucas, você é muito Felipe Neto. E ainda disso, não tá inscrito no canal. Ah, colado. Nada de desistir. Tente se transformar. Eu não sou viúva, Sol. Eu sou a sua Ah. noiva. Ele quer que eu use Madara. Mano, eu nunca tentei isso aí. Ô, vó! Ah! Não tô nem aí, vou roubar. Eu vou roubar. E aqui. Mítico. O nome do cara tava mítico assim, brilhando. Campeão. É, campeão. Bora. Vira. Galera, meu Deus. Eu tô tipo jogando um jogo de carro. Mais uma vitória, galera. Agora o que é que eu me tornei? Eu continuo mestre. Eu tinha que virar outra. Acho que outra só quando conseguir sair do Madara. Se eu tivesse Robux, galera. Mas, galera, vocês não me seguem no YouTube, vocês... galera, poxa. Se vocês me ajudassem a me seguir no YouTube, essas coisas, seria diferente. Eu teria Robux pra gravar vídeo legal. Daí, galera, se vocês querem que eu grave vídeo gastando Robux, vocês têm que deixar o like, se inscrever. Porque, rapaziada, eu sou pobre. Sim, eu sou pobre, rapaziada. Vocês têm que entender. Beleza? Foi só um recadinho aqui pro final.
pra finalizar o vídeo. Uau, muitas metáforas. Rapaziada, valeu, falou. Meu Deus. Né? E falou. Meu Deus. Rapaziada, o vídeo já tá muito longo. Foi bom ter acabado agora mesmo. Valeu, falou e fui.